Trabalhadores da saúde aqui desse estado, bem-vindos à discussão que estava, por assim dizer, aprisionada. Bem-vindos à necessidade de se porem novamente à frente das lutas dos trabalhadores brasileiros. O clima não é legal? Não, acho que não. O clima é tenso, é pesado. Agora está. Não se pode abandonar uma organização construída pela classe se nós não temos acordo com a sua eventual direção. Temos que combater no seio dela pelas mudanças que julgamos necessárias. E esse debate pode ser feito em todas as regiões do estado, e eu imagino que a CUT Paraná estará totalmente à disposição para defender os seus pontos de vista no debate junto à base, nas regionais, participando do Congresso da CNTSS, para ter uma decisão madura.